A grande dificuldade que as pessoas têm no fermento natural sem glúten é a questão da manutenção do fermento, de alimentar esse fermento, de cultivar. Ele precisa realmente ter um cuidado bastante especial, ele tem que ser alimentado adequadamente, ele tem que ser guardado em temperatura adequada, ele precisa se manter refrigerado boa parte do tempo. Se cuidar com esses devidos cuidados, certamente você terá um fermento longevo aí, um fermento que você poderá conseguir fazer um pão de excelente qualidade. Obviamente, farinhas mais proteicas dão resultados melhores. Definitivamente sim. O que eu acho mais interessante é... Bom, isso aí é bem coisa de avó mesmo. São as pessoas dizerem aí que precisam de colocar o fermento na água morna para ativar. Isso realmente é uma balela, né? Não funciona. Porque se você faz isso, a energia que esse fermento poderia estar colocando dentro da massa do pão está sendo desperdiçada no momento errado. Então não façam isso. E outra coisa que acontece também, que eu vejo muito por aí, principalmente nas aulas, nos cursos que eu dou, são as pessoas questionarem: ah, eu uso água quente também, ou água, sei lá, morna, ponho o pão dentro do forno aquecido para fermentar. Gente, pão tem que ser feito com água gelada. Por quê? A fermentação, quanto mais lenta, melhor é para o pão. Agrega sabor, melhora a textura, enfim, no caso do pão sem glúten, ainda contribui para baixar o índice glicêmico, deixando o pão um pouco mais saudável e mais digestivo.